Fala rapaziada, muito bom dia, boa noite, GC aqui. Rapaziada, saíram finalmente os designer notes da atualização 1.3, ou seja, balanceamentos de mid-season. Meio que atrasadinhos, porque isso daqui a gente tava esperando que fosse revelado até o dia 15 de abril, e quase entrando em maio, no último dia de abril, cá estamos. Então, é aquela coisa, né? Antes tarde do que nunca. Lembrando, a gente vai dar uma olhada em tudo que aconteceu aqui, eu não sei o que eles revelaram, só vi que tem alguma coisa relacionada a Nuke e os escudões, pelo título vocês já até sabem o que tem, mas enfim. Batendo o olho rápido nos gráficos, mano, o mais óbvio a se ver, a Ashe disparou. Se eu não me engano, a Ashe tava na casa dos 40, 50% na última temporada, não lembro muito bem, mas agora ela tá aqui, ó, entre 63, 62% no console e também no PC. Isso graças à COG, claro. O Montanha, misteriosamente, ele não tá muito destacado desse padrãozinho, né, que basicamente todo operador que fica nesse eixo aqui de 15% e 0% de win rate, ele tá balanceado. E não ver o Montanha muito disparado meio que me surpreende. E, inclusive, o Montanha ele tá com um win rate maior no console do que no PC. Basicamente, todos os operadores antigamente que eles eram entry, eles voltaram, cara. A Finca tá aparecendo bem mais, o Buck, o Ace, a Doca e também a Ashe, claro. Com defensores, vamos lá. Ah, obviamente. Mano, olha a diferença do console pro PC. No PC, os mais escolhidos estão sendo Fenrir, Doc e Lesion. E no console, Doc, Meluzzi e o Amai. Provavelmente só por causa da Miracog também. Mas, mano, você vê como é diferente o meta que tá sendo? Inclusive, no PC, eu achei que o Amai ia estar bem mais pra frente aqui. O Fenrir tá tendo um problema. Em questão de ban, a mesma coisa, né? Sempre vai ser esse top 3 aqui. Do Kaeb, Jakal e Thatcher, o que muda só a ordem. E o que me surpreende é o Montanha tá aparecendo. Montanha foi o quinto perdedor mais banido na ranqueada nessa temporada, cara. E no console, ele foi o sétimo mais banido com 3%. Cara, o Montanha ele tá forte essa temporada, tem nem o que dizer. E na defesa, Fenrir, óbvio que tá sendo muito mais chato do que qualquer operador, tanto no console quanto no PC. É até engraçado o Fenrir tá passando o Capcan, porque, mano, o Capcan no console ele é um terror, velho. Então o Fenrir tá precisando de um balanceamento aí sim. Bom, vou dar aquela traduzida pra gente não ter que ficar comentando algum erro de tradução, então vamos lá. Mensagem da equipe. Conforme observado na matriz de balanceamento, houve um aumento significativo na presença de determinados operadores. No entanto, apesar dessa mudança, suas estatísticas de desempenho não levantam quaisquer preocupações imediatas. Provavelmente eles estão falando mais dos escudões. Consequentemente, decidimos não fazer nenhum ajuste na distribuição das miras nesse patch. Ah, da Acor. Que eles estão falando, é. É essencial reconhecer que os gráficos apresentados refletem apenas um pequeno segmento da base de jogadores classificados. Abaixo dessas classificações e em toda a comunidade de jogadores mais ampla, a presença desses operadores é consideravelmente menor. A presença deles foi maior no início da temporada e diminuiu gradativamente até os números que você vê agora. Essa tendência decrescente sugere que essas escolhas dos operadores são motivadas mais pelas novidades do que pela força esmagadora. Observamos padrões semelhantes durante a era 1.5 e, com base em testes realizados no ano passado, preferimos uma abordagem cautelosa em vez de uma reação imediata, porque o sistema ainda é muito novo. Acreditamos que manter a distribuição atual ao longo de toda a temporada não comprometerá o equilíbrio geral. Além disso, a remoção prematura desses operadores pode fazer com que jogadores mudem rapidamente para o próximo operador equipado com uma Miracog. Uma tal mudança poderá ter um impacto negativo no equilíbrio de outros operadores que não receberam tanta atenção e que estão atualmente numa boa posição. Então, basicamente, eles disseram aqui que se eles forem dar a COG ou tirar a COG de alguém, eles vão fazer isso a partir da season que vem. O que é bem inteligente, porque, mano, em 6 semanas de temporada você não tem dado o suficiente pra saber o que fazer e o que não fazer. Balanceamentos de operador. Quem que é o máximo? Ah, o máximo é a Azami, tá bom? Vamos lá, Barreira Kiba. Aumentou em 10% o dano recebido por pistolas e revólveres de alto calibre, que no caso é a pistola .44 e a Deagle, e os revólveres a .44 do Deimos, a Keratos do Amai, e também a LFP, né, que é o revólver francês. Aumentou em 10% o dano recebido por submetralhadoras e fuzis de assalto de médio calibre, como elas a K1A, P90, o MP, Vector, a Carabina Comando 556, AK-12, R-33, basicamente todos os fuzis, e aumentou em 5% o dano recebido por fuzis de assalto de alto calibre e metralhadoras leves, né, as LMGs. Então a AK-74M, RX, M4, basicamente eles fizeram com que as barreiras Kibas destruam mais rápido, que eu falei que poderia acontecer porque não tava igual ao TTS, mas enfim. O dano base da arma, curva de queda, distância até a barreira e a resistência da barreira são apenas algumas das variáveis que precisamos considerar para as mais de 100 armas disponíveis ao equilibrar
quebrar esse sistema. Já estávamos cientes de que as barreiras Kiba ainda poderiam exigir muitas balas para serem destruídas por certas armas. Nossa, lei de que são. No entanto, queríamos ser cautelosos para não tornar as barreiras completamente ineficazes, agora que todos os operadores serão capazes de lidar com ela. Como resultado, optamos por um lançamento inicial com barreiras que permanecem robustas. Nosso plano é iterar, buscando um equilíbrio ideal e ao mesmo tempo monitorando de perto o impacto de cada ajuste. Apesar dos dados mostrarem que o novo recurso está sendo utilizado, a vida útil das barreiras não mudou significativamente. Isso sugere que os invasores continuam a enfrentar desafios ao lidar com eles. Os explosivos e os ataques corpo a corpo continuam a ser os principais métodos de destruição, fazendo com que o risco associado ao disparo contra uma barreira ainda seja suficientemente elevado para favorecer a utilização de explosivos. E pelo que eu li desse último tópico aqui, eles comentaram que eles perceberam que as Markman Rifles, né, que são as DMR, elas funcionaram muito melhor do que qualquer outra classe de arma contra a Kiba, o que era meio óbvio, né? Porque a DMR você tem que gastar só 20 balas. Num rifle de assalto você tem que gastar 2,5 pentes, tá ligado? É uma disparidade muito grande, mas enfim. Ainda bem que eles mexeram nisso daqui. Vamos ver se dá uma diferenciada, mas enfim. Iana, eu tô até evitando aqui descer um pouco pra não tomar nenhum spoiler, mas vamos lá. Iana, loadout. Dispositivos secundários. Adicionada granada impede impacto e granadas de atordoamento removidas, ou seja, tiraram a bang da Iana. Considerando sua capacidade de atrair os defensores e facilitar oportunidades de refragmentação para companheiros de equipe seguindo o holograma, ela deve ser uma excelente opção de operador para jogadores de suporte. Além disso, seus infinitos recursos de coleta de informação a tornam particularmente vantajosa na situação atual, onde os drones são limitados. Portanto, melhoraremos sua capacidade de suporte incorporando granadas impede impacto e talvez analisando o replicador Gemini no futuro. Sendo bem sincero, não sei se tem coisa pra mexer no Gemini não, né? Mas, enfim, vamos ver os capítulos dessa próxima novela aí. Vamos ver. Opa, passei demais. Bom, Lesion. Gumine. Dano inicial reduzido para 3 HP. Então, quando você pisar na Gumine, você vai tomar 3 HP instantâneo e não mais 5 como era antes. E o temporizador de recarga de gadget aumentado para 25 segundos, era 20. Então, se você for pensar que ele tem 8 Gumine, que ele tem 9 Gumines, na verdade, uns 45 segundos a mais para você conseguir carregar todas elas, é um nerf muito drástico, mas eu acho que é justo, vai. E no loadout, gadgets secundários. Adicionado bloqueador de observação e granada de impacto removida aqui. Ubisoft, meu Deus. Bom, pelo que eu li aqui, eles estão explicando que o Lesion, depois dos buffs que ele sofreu lá na Heavy Metal, ele se destacou mais do que o normal, como eles sempre usam como desculpa. Mas aí eles comentaram que eles querem que a Gumine seja um gadget mais pra efeito de final de round, não tudo instantâneo já no começo. Então, vai ser um pouco parecido com o que o Kepka, né, que sempre vai ter aquele chan mesmo no final do round, que a 12 e a biriba dava muita flexibilidade pro Lesion, então eles decidiram remover. O bom é que o Lesion ele ainda tem pelo menos a 12 de secundária. Então, pô, não sei, porque nesse meta que os escudões estão vindo, cada operador que tem biriba conta muito, tá ligado? Então se você não vai buffar ela pra fazer sentido a galera trazer, pra conseguir counterar os escudões com mais facilidade, eu acho que não é muito jogo você ficar tirando biriba numa temporada como essa, mas, enfim, pelo menos não é nada muito grave ao meu ver, mas, pô. Bom, mas vamos lá, nuke, ou bastante em português, de acordo com o nosso translate. Redução de presença do réu. Duração aumentada para 30 segundos, era 20, e o cooldown aumentado para 30 segundos, era 20. Tá, as 600 mudanças nas frag grenades, juntamente com o aumento do acesso do operador, tiveram um impacto negativo na presença da nuke. Para mitigar esse problema, enquanto investigamos outras soluções para torná-la mais impactante, aumentaremos a duração da redução de presença do réu. Esse ajuste permitirá que a nuke atravesse áreas maiores com mais conforto, sem ser detectado pelas câmeras dos defensores e pegando-os de surpresa. Uma mudança boa, buff bem-vindo, mas não vai mudar muita coisa. A gente sabe que o real problema é o fato da nuke fazer mais barulho. Isso daqui impacta 100% nas câmeras, porque se você prestar atenção na câmera, você vai ouvir que tem alguém andando por ali. E se você souber que tem nuke do outro lado, bom, você já vai saber exatamente onde a operadora tá. Então, mas eu acho que até a Ubisoft chegar nesse ponto ideal de balanceamento vai demorar. Oryx, traço de migalha. Destruirá os escudos deployable e talon. O traço não é interrompido. Ah, tá. O dash que não vai ser interrompido. Então ele não vai, tipo, meio que gastar uma carga como se ele tivesse quebrado uma parede, por exemplo.
Pô, isso daqui é bem interessante, mano. Só vamos ver a explicação. Estamos atualizando o Remed Dash para melhorar o conforto e a consistência. De agora em diante, os escudos implantáveis e os escudos Talon da Usa não impedirão mais o Oryx durante a investida. Em vez disso, eles serão destruídos e ele passará. Esse ajuste está alinhado com as expectativas dos jogadores, especialmente considerando a capacidade existente do Oryx de passar pelas barreiras Kibas e barricadas reforçadas. Pera, pelo que eu tô entendendo aqui, então, eles estão estudando a ideia de fazer com que o Oryx passe pelas barreiras Kibas e barricadas reforçadas? Ou o Oryx já faz isso hoje? Não sei. Mas enfim, vamos focar na parte que eles realmente mudaram. Cara, o Oryx conseguir passar por escudos implementáveis e principalmente nos escudos da Oza, mudança muito bem-vinda. Não vai ser totalmente game changer, mas isso daqui é bem interessante, porque pelo que eu entendi, ele consegue dar a investida, ele consegue quebrar o escudo e ainda continuar correndo pra derrubar quem tá atrás. E se for isso, isso daqui é muito interessante, porque além de você tirar um gadget, você ainda consegue dar meio que um surprise motherfucker ali na Oza, cara. Eu quero ver isso daqui dentro do jogo. Eu não tenho uma opinião se isso daqui é muito forte, mas eu gostei. Sense, mano, quantos operadores aleatórios eles estão mexendo? Beleza, Sense. Sistema de projetor RU. Máximos recursos aumentado para 4. Nossa, finalmente, velho. Finalmente. Então agora o Sense tem 4 projetores RU ao invés de 3. Um buff bem justo. Apesar das inúmeras melhorias no POF9 da utilidade adicional que ele traz, o Sense continua com um desempenho inferior. Reconhecemos a complexidade e a habilidade necessária para usar os projetores de maneira eficaz. A imprevisibilidade das rejeições às vezes pode funcionar contra você. Esperamos que a nova pré-visualização de trajetória possa ajudar a melhorar a precisão, mas vamos alocar recursos adicionais para aumentar a flexibilidade e fornecer mais oportunidades para correção de erros enquanto continuamos investigando novas maneiras de melhorá-la. Balanceamento de gadget. Eita, já levei aqui um spoiler, calma. Granada de impacto, biriba. Dano reduzido para 40 de 60 HP. Raio reduzido para 2 metros de 3 metros. Ou seja, agora a granada de impacto, ou seja, a famosa biribinha, ela vai dar 40 de dano ao invés de 60, uma redução de 20 HP aí no caso. E ao invés de ter um splash damage de 3 metros, agora vai ter um splash damage de 2 metros. Isso aqui é interessante porque torna a biriba menos pra letalidade, menos pra você ficar matando os outros, e sim pra você realmente preparar mapa, pra você abrir a guarda de um escudão e coisas mais de suporte realmente. A única coisa que me chama aqui a atenção é que dia 27 de abril o Macy J fez um tweet falando a mesma coisa, sugerindo que as biribinhas deveriam ter um dano reduzido para 40. Cara, não sei. Pra mim tá parecendo que a Ubisoft tava precisando de alguma coisa adicional, viu o tweet do Macy e falou, mano, dá pra fazer isso daqui. Não sei, tá meio estranho. Mas enfim, continuando, vamos lá. Operadores afetados, o Máximo, o Azami, né, Caveira, o Bandit, o Echo, o Apoiar. Mano, peraí, calma, assim não vai dar não, peraí, pô, calma lá. Azami, Caveira, Clash, Echo, Goyo, Maestro, Meluzzi, Rook, Valkyrie, Vigil e Wamai. E caras, pelo que eu li aqui, foi aquilo que a gente falou, né? Que as biribas são um gadget muito bom, mas eles querem reduzir a versatilidade abordando o potencial de matança do gadget e a capacidade de negar alguns counters, né? E um ponto que eles comentaram aqui que eu não tinha parado pra pensar, mas realmente vai impactar, é que agora você vai ter que ser muito mais preciso no arremesso da biriba pra você conseguir ter realmente um acesso pra você conseguir fazer uma rotate adicional agora. E alguns gadgets, como R-Jabs e Claimers, elas vão ser muito mais viáveis agora na nossa partida, porque você vai ter que tacar exatamente onde tá, porque o splash damage é menor, você não pode confiar que você vai tacar a biriba e o raio de explosão vai destruir o gadget dessa forma. Então, principalmente o R-Jab, ele fica bem mais bufado com essa mudança aqui. Isso daqui é interessante, vamos ver dentro de partida. Escudo balístico, balanceamento de armas, só tem mais isso daqui então, vamos ver. Escudo balístico, quebra de guarda, explosão, limite de disparos reduzido para 30 de dano, era 50. Então basicamente eles bufaram a supressão de tiro, que basicamente, quando você vê o escudo vindo na sua direção, se você senta o disparo nele, ele entra em modo de supressão de tiro, que ele fica 7 segundos com toda aquela visão embaraçada, sem conseguir correr. E isso era ativado com 50 tiros, e agora com 30.
tiros. E os operadores afetados, claro, o Blitz, o Fuse, o Montanha e também o Choque, ou Flash, né, em inglês. Nosso objetivo é garantir que as granadas de impacto continuem sendo contra-ataque eficazes contra os escudões balísticos. Devido à recente mudança nos danos, achamos necessário ajustar o limite para quebrar a guarda do proprietário do escudo. O sistema de quebra de guarda depende do dano recebido, sendo importante ressaltar que nenhum outro explosivo sofreu alterações. Consequentemente, outros dispositivos explosivos criarão agora aberturas maiores do que antes. Rapaziada, falar pra vocês que foi um patch que me surpreendeu. Eu não tava esperando eles comentarem esse tipo de comportamento a respeito da Kog. Eu jurei que o Amai já ia perder logo de cara. Não achei que eles já iam mexer na Azami logo de cara. Teve algumas mudanças aqui, como sempre, não precisavam acontecer, mas ok. E você vê que não tem muita coisa assim que é impactante, não tem muita coisa que, nossa, vai mudar completamente o jogo, porque é uma temporada que já traz mudanças muito grandes de balanceamento, né? Quando tem essa mudança de meta muito bruta no início da temporada, geralmente o mid-season ele não traz muitas coisas assim. Mas foi legal, pô, eles deram uma nerfada também nos escudos, ao mesmo tempo eles deram uma nerfada na biriba, que eles mesmos disseram que é o melhor counter dos escudos, então ficou meio contraponto aqui. Mas enfim, os principais destaques pra mim, pelo menos, eu gosto de jogar de Sense, então achei bem legal o aumento para 4 projetores, te dá bastante possibilidade agora. Essa questão do Oryx destruir os escudos é interessante, acho que dá pra testar e ver que funciona. A Nuke, não sei se vai dar uma diferenciada, mas é um buff, já é um ponto bem legal saber que eles estão estudando formas de fazer isso, mas pra mim a resposta que eles têm que fazer é bem óbvia. O Lesion, eu acho que ele não vai morrer, é um operador bem completo ainda, é o melhor operador pra quem tá voltando a jogar ou pra quem não sabe muito bem jogar o Siege. A Yana com EMP vai ser bem interessante, até porque você traz bastante a Yana dentro das partidas e você ter um operador com EMP como a Yana já vai facilitar bastante a rodada, então... Não sei, eu acho que foi uma troca justa, porque ela vai tirar um pouquinho do entry, mas ao mesmo tempo você vai ter que deixar... você não vai precisar trazer um Lion, uma Dokkaebi ou algum operador que tenha EMP pra você fazer alguma play, porque a Yana, que é uma operadora super picada, já vai ter ela na mão. Não sei, dependendo do ponto de vista, pode até parecer um buff, não sei. Enfim, gostei bastante do que eu vi. Como eu disse, isso daqui são só as notas por enquanto, só o que eles pretendem fazer. Como eu disse, esse patch ele tá meio que atrasado, porque eles nunca estipulam uma data, então não tem como dizer que eles estão atrasados, mas eles estão atrasados. Então, como esse patch ele tá meio atrasado, provavelmente essa atualização ainda saia nessa semana, lá pra quinta-feira ou sexta. Não sei, pode ser que saia também semana que vem, mas a gente vai conversar sobre isso com mais calma no próximo vídeo, tá? Esse daqui foi só um primeiro contato pra gente ver o que eles fizeram. E amanhã, se o TTS for liberado, a gente testa tudo isso daqui e vê o que acontece. Lembrando, isso daqui não tá disponível dentro do seu jogo e as notas vão estar aqui na descrição do vídeo, caso você queira dar uma olhada com os seus olhos. Família, desculpa a enrolação desse vídeo, desculpa se ele ficou mais longo do que deveria, mas é aquele vídeo mais clássico, mais rapidozinho, só pra ele sair bem rápido, pra gente ter as informações e ter as impressões iniciais pra gente falar de balanceamentos com mais calma amanhã, fechou? Vou estar entrando em live agora, eu convido todos vocês a se juntarem a nós, deixa a opinião de vocês também aqui abaixo pra gente saber o que vocês acharam sobre tudo isso, se foi um bom patch, se foi um mau patch, comenta aí abaixo pra gente ter essa opinião. E por enquanto, muito obrigado por ter ficado comigo até aqui, de verdade mesmo, sempre muito legal trazer mais conteúdo pra vocês, e é sobre isso. Espero poder contar com você por aqui no meu próximo vídeo e até mais, galera. Fique com Deus.